letrada, mas eu bati a minha mão ali na mesa, viu, gente? Só pra vocês entenderem, mas tá tudo bem, tá tudo bem. Já começou super bem esse vídeo. Olha só, que beleza. A pessoa que é super... Assim, eu nem sou desajeitada com as coisas, assim. Vocês vão perceber nesse vídeo que desajeitada eu não. Tá, vamos de novo, vamos sentar de novo. Oi, gente! O vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Hoje vocês vão faxinar o Cantinho Apenas Ana junto comigo. Porque vocês estão achando o quê? Vocês estão achando que é só moleza? Que é só assistir uns videozinhos aqui? Só ficar aqui de boa e tá tudo bem? Vocês vão me ajudar a faxinar também. Estão pensando o quê? E o sangue vai escorrendo. Então já clica aqui no gostei se você gostou dessa ideia. Se inscreve no canal pra não perder nenhuma faxina, quer dizer, nenhum vídeo. E é isso. Vamos lá. Tá bom, gente, brincadeiras à parte. Por que que eu decidi trazer esse vídeo aqui pro canal? Pra gente se sentir mais íntima mesmo, mais próxima. E a ideia é eu ir faxinando e falando com vocês como se vocês estivessem aqui mesmo. E também a ideia é mostrar pra vocês alguns cantinhos aqui do Cantinho Apenas Ana, né? Tipo assim, sei lá, algumas coisas que eu não mostrei no tour, sabe? Foi essa cortina, tem hora que ela dá um problema, mas acho que deu tudo certo. E também pra motivar vocês aí, né? Às vezes você aí, dona de casa, vai arrumar sua casa, vai organizar sua casa. Talvez esse vídeo possa te dar uma motivada. Ou você aí que vai organizar o seu quarto, organizar o seu lugar de trabalho. Enfim, espero muito que vocês gostem desse vídeo mais diferente, mas quis compartilhar aqui com vocês, tipo um vlog mesmo. Não sei como vai ser, mas vamos lá. Gente, foi aqui, ó, que eu bati. A câmera tava aqui, né? Aí eu fui falar, oi, gente! E pá, bati o pulso bem aqui. A pessoa é muito esperta mesmo, mas vamos lá. Eu abri a janela, quer dizer, abri a cortina, né? Porque eu sempre fico pensando, ah, pode entrar algum bicho. Prefiro deixar a janela fechada e vou deixar só o ar ligado mesmo. Que além de estar calor, melhor que evita de entrar bicho, essas coisas. A primeira coisa que eu vou começar fazendo é só dar uma organizada, porque algumas coisas aqui estão meio fora do lugar. Porque quando eu venho aqui, é mais pra gravar mesmo, sabe? Algumas de vocês perguntam se eu passo o dia inteiro aqui, se eu venho pra cá mais só pra gravar. E acabou que se tornou meio que um estúdio de gravação mesmo, gente. Eu venho aqui mais só pra, tipo, ficar o dia inteiro gravando. Eu não costumo vir aqui pra trabalhar no computador. Geralmente eu trabalho em casa, porque pra mim essa logística ficou melhor. Fica mais organizado, assim, pra mim. Eu consigo produzir mais dessa forma. Então aqui é realmente um lugar assim que eu venho pra gravar, pra fazer foto, essas coisas. A última vez que eu vim aqui, eu lembro que eu fui embora meio na correria e algumas coisas ficaram fora do lugar. Então eu vou só dar uma organizada e vou compartilhando tudo aqui com vocês. Ah, gente, futuramente, assim, daqui uns dias, algumas semanas, algumas coisinhas aqui vão mudar. Vão chegar algumas coisas novas, a gente vai mudar algumas coisas de lugar. Que tem a ver também com a meta que eu coloquei esse ano, né, pra dar uma redecorada por aqui. Assim, eu amo tudo do jeito que tá aqui. Só que é porque ainda tem muito espaço vago. Se vocês repararem aqui, ainda dá muito eco. Então a ideia é colocar mais coisinhas, dar uma redecorada pra tirar um pouquinho mais desse eco, né. Agora um passo muito importante, que é regar as plantas, que no caso é um cacto que tem ali. Esse cacto aqui, ó, tadinho, que ele já quis começar a morrer, mas ele tá firme e forte. E é engraçado que, tipo assim, como eu venho aqui pra gravar, tem semana que eu não venho, tem semana que eu venho quase todo dia, tem época que eu fico um tempo sem vir, aí depois eu venho bastante, depende muito, assim, de como tá a rotina, de como que tá o cronograma de gravação, sabe? Outra coisa muito importante que eu gosto de fazer assim que eu chego, né? Me molhar, me regar. Nossa, isso ficou muito ruim. Já pego esse copo aqui, ó, e já encho ele d'água pra eu já ficar me hidratando. Você já bebeu água hoje? Já pega uma garrafinha, já pega um copo aí. Prontinho. Uma coisa que eu gosto muito de fazer quando eu chego aqui, assim, acho que deu até pra perceber, porque no caso já está acabando, que é acender essa vela. E ela é muito, muito, muito cheirosa. A sala agora fica com um cheirinho de baunilha e cereja. É bom demais, gente. E às vezes quando a gente tá gravando, a gente gosta de deixar ela aqui acesa, porque, sério, a sala fica muito, muito, muito cheirosa. Pena que está acabando. Se vocês souberem dicas de lugares onde a gente compra vela, porque essa daqui eu comprei na viagem da Disney, né? Lá tem várias e tal. Então se vocês souberem aí dicas de lojas, pode ser online. Até melhor que seja, porque é mais fácil pra eu comprar. Me contem aqui nos comentários. E esse quadro muito fofo aqui eu ganhei de presente lá da Dondoca, né? Do salão que pintou o meu cabelo. Fofo, né? Esses dias eu também
também tirei um tempo pra organizar o meu quarto lá em casa. Eu gostava muito de rezar enquanto eu organizava, ou de ouvir alguma palestra, alguma pregação, alguma coisa assim. Então fica a dica aí pra você, se você é dona de casa ou se você vai organizar o seu quarto. Claro, óbvio, a gente tem que tirar um tempo pra nossa vida de oração, tirar um tempo pra rezar, pra estar com Deus, pra ter aquele momento mesmo de oração. Então a ideia não é você fazer algo enquanto você reza, mas rezar enquanto você faz algo. Como já diria São Bento, né? Ora et labora, ora e trabalha. Então vamos lá também, fica a dica pra vocês. Enquanto eu vou organizando as coisas, eu vou mostrar pra vocês alguns cantinhos secretos, que eu guardo nas gavetas. Por exemplo, nessa daqui está sem nada, porque ainda não tive nada que eu precisasse colocar aqui. Mas nessa de cá, eu guardo produtos de cabelo, porque às vezes eu vou gravar vídeo de cabelo, daí já tem as coisas aqui, sabe? Pra não precisar ficar trazendo na bolsa, na mala. Vou até dar uma organizada aqui, porque já tá bem bagunçadinho. Já deixo tudo aqui, quando eu precisar já tem aqui. Olha o que tem guardado aqui. Quem assistiu esse vlog, opa! Gente, eu guardo tudo. Guardo as cartinhas que eu recebo de vocês ou de algumas marcas, coisas especiais assim relacionadas ao meu trabalho e também a vocês, né? Eu guardo tudo numa pasta ali, depois eu vou mostrar. Agora vamos falar da penteadeira. Vou também dar um limpo aqui nessas gavetas. Nossa, ela tá muito suja, gente. Qualquer vídeo de maquiagem que eu faço aqui suja demais. Penteadeira branca é bom, mas tem esse porém. Essa caixa aqui, ela tá aqui porque geralmente quando eu vou gravar um vídeo de make, eu apoio a câmera aqui em cima dela. Tem só capa de almofada pra quando eu quiser trocar. Então nessa caixa é isso. Aí aqui, ó, nessas gavetas eu vou guardando todas as maquiagens. E aqui eu deixo as paletas. E eu gosto de deixar umas paletas bem variadas aqui, sabe? Porque aí qualquer cor que eu precisar já tem aqui. E aqui eu deixo secador, tesoura, cotonete, enfim. Aqui ficam os batons. E aqui coisas aleatórias, ó. Limpador de pincéis, cola de cílios, pinça pra colar os cílios, lencinho demaquilante, cílios postiços. E os pincéis ficam aqui. Vamos lá dar um limpa nessa penteadeira? Já peguei aqui um paninho pra ir limpando por dentro. Depois eu vou tirar as poeiras dos móveis, mas já vou aproveitar para dar um limpo em cada gaveta. Prontinho, dei um limpo aqui nas gavetas. E, gente, muitos de vocês pedem pra fazer sorteio, pra fazer desapego, pra doar pra vocês. E eu juro que eu morro de vontade de fazer isso, só que é proibido, né? Sorteio nas redes sociais precisa ser autorizado pela Caixa, toda uma burocracia. Então, pra fazer é bem complicado. A Carol Pinheiro até postou um vídeo sobre isso. Então, às vezes, não é porque eu não quero fazer, né? Porque realmente tem que ter essa burocracia, tem que ser autorizado. E eu não vou fazer se for ilegal. Então, eu espero muito que vocês compreendam. Sempre que eu tiro maquiagem, eu dou pra amigas, parentes, pessoas mais próximas de mim, e a gente faz a festa, né? Confesso pra vocês que já bateu uma fome e eu vou mostrar pra vocês um esconderijo secreto aqui no cantinho apenas ano, onde a gente guarda nossos itens de sobrevivência. Gente, cookies, bolachas, cápsulas de café, pipoca, biscoitinhos, doce de banana. Gente, sério, se quiser me agradar, me dá um doce de banana, doce de mamão, doce de figo, eu amo doce. E aí aqui no frigobar tem suco de uva e essa geleia de frutas vermelhas que, gente, é uma delícia. Cola Super Bonder, porque, tipo assim, eu sempre penso, ah, vai que alguma coisa estraga. Eu acho que isso daqui é uma coisa muito útil neste lugar. Agora eu escolhi comer cookies integrais de limão. Lanchinho feito, agora vamos dar continuidade aqui. Tem algumas coisas que são aqui, que estão ali, algumas coisas que estão ali, que são aqui. Bora lá. Embaixo dessa mesa tem um gaveteiro, também é um esconderijo secreto. E nesta terceira gaveta eu percebi que tem algumas baguncinhas, então eu vou dar uma organizada e mostro pra vocês o que eu vou deixar aqui. Dei um limpa e olha o que tinha aqui, né? Marca páginas. Esse caderno de roteiro, gente, acho que esse caderno é de 2015 ou 2016. Eu escrevia bastante os roteiros dos vídeos. Hoje em dia eu escrevo mais no celular, porque eu acho mais prático. Mas aí, gente, eu acho que eu não vou guardar esse caderno. Seria legal e tal deixar de recordação, mas tipo assim, não estou usando mais, então vamos tirar estes papéis. Essa apostila aqui, maravilhosa, é do curso Efeito Orna, gente. É simplesmente incrível. E daí eu imprimi tudo
tudinho, tudo colorido. Marquei aqui também os módulos, mas eu não vou deixar isso daqui aqui, eu vou levar pra casa pra eu dar uma revisada, né? Isso daqui foi um workshop que elas fizeram. Isso daqui é uma outra apostila, ó, essa cartela aqui de adesivos. Eu vou deixar porque vai que, né, assim, precisa. E tem várias coisas aqui de home office mesmo, assim, escritório, quer dizer, né? Canetas, tem post-its, então vou deixando essas coisas aqui. E olha só, gente, o tanto de bloquinho e caderninho de anotação. Essa lojinha me enviou uns caderninhos e eu uso o caderno. Aqui, gente, tem esse caderninho da Sala Online que eles deram em 2016. Esse daqui eles deram no início de 2018. Aí eu vou deixando aqui, mas talvez eu pegue e leve pra casa quando eu precisar de alguma coisa de papelaria. Esse daqui eu não lembro de quando é, mas eu acho que é do meio de 2017, de um treinamento que a gente teve. E esse outro aqui, que é um caderno que tava aqui mesmo. Deixei só as folhas limpinhas, porque ainda tem bastante folha, dá pra usar aí de novo. Gente, uma dica que eu descobri num livro que chama Vida Organizada, da Thaís Godinho. Vou até deixar uma foto aqui do livro pra vocês. Esse livro é maravilhoso. Aprendi várias dicas de como destralhar, de como tirar bagunça, de como ter realmente uma vida mais organizada. E uma dica que ela dá na hora de destralhar papéis, se você tem algum papel que você gosta muito, que você quer guardar de recordação, mas tá ocupando muito espaço, fotografa e guarda. Transforma aquele papel em algo virtual pra você guardar, entendeu? Então talvez eu até fotografe alguns desses roteiros, né? Quer dizer, eu não vou nem fotografar, porque já tá registrado aqui nesse vlog, né? É legal gravar vlog das coisas e gravar vídeo das coisas, porque a gente acaba registrando coisas aí. E agora vamos pra este armário, que agora sim tem bastante coisinha pra organizar e tem coisas que eu quero mostrar aqui pra vocês. Aqui, basicamente, é onde eu guardo os tecidos que eu uso pra fazer fundo de vídeo. Então eu vou dobrar eles direitinho. Porque assim, gente, às vezes na correria a gente tá gravando, a gente termina de gravar e dobra de qualquer jeito e vai jogando aqui. Tem outras coisas de decoração aqui também. E eu tô até querendo comprar mais tecidos, as cores diferentes. Me contem aqui quais as cores que vocês gostam de ver aí. Eu queria comprar mais tons pastéis. Eu queria um tom de verde água, porque o azul que eu tenho aqui é esse azul, mas eu acho ele muito forte. Eu queria um azul bebê ou um verde água clarinho. Eu quero comprar um outro tecido também, porque esse daqui é o tecido Oxford. Ele é grosso e amarrota fácil. E quando ele amarrota, é difícil de passar. Vou ver se eu acho uma malha, um tecido mais assim, que quando você estica ele fica lisinho, sabe? Esse lilás eu amo. Eu acho que os meus preferidos são lilás, o amarelo e o rosinha claro. Mas eu amo rosa escuro. Mas eu gosto do preto também, enfim. Vou deixar os tecidos aqui nesse canichinho. Aqui não vai caber. Eu amo esse de brilho aqui também, porque quando desfoca o fundo, fica lindo. Talvez você aí tenha canal no YouTube e não tenha tanto cenário, tantas coisas assim. Quando eu gravava em casa, uma das primeiras coisas que eu investi, que eu lembro que eu fiquei assim maravilhada, foram esses tecidos aqui, sabe? Então o espaço que eu gravava era bem pequenininho, mas tinha os pregos, né? E eu usava os fundos de vídeo, gente. Já dava outra cara pros vídeos. E aqui temos alguns quadros. Inclusive, queria usar eles mais, sabe? Esse aqui que também foi a Paulinha da Don Boca que me deu. Esse aqui que eu acho maravilhoso. É da lojinha Sonho Inter. Lindo. Eu acho que vou colocar ele do lado daquele do Flamengo. Esse também, gente, é maravilhoso. Mas eu não sei onde que eu consigo colocar ele aqui. Mas o que acontece também é que eu deixo eles aqui guardados. E eu vou trocando de acordo com cada vídeo. Ahá, achei! Gente, isso daqui, ó, é tudo cartinha de vocês. Tudo. Eu vou mostrar daqui a pouco. Gente, isso aqui é muito especial pra mim, olha. Nossa, gente, sério, meu coração até dispara. Esse daqui, ó, é um cartãozinho de visita do blog, gente. Isso aqui acho que é, sei lá, 2013, 2014. Esse daqui foi o outro, gente, sério. E esse quadrinho aqui que eu coloquei na porta do outro cantinho apenas Ana, né, que era lá em casa. Foi uma das primeiras coisas que eu imaginei. Eu falava, nossa, quando ficar tudo pronto, eu quero colocar lá na porta do cômodo. E eu guardo aqui com muito carinho. Olha que gracinha essa plaquinha, esse quadrinho que eu ganhei de uma seguidora. Lembrança do Senhor do Bom Fim da Bahia, foi em Salvador, gente. Muito fofo. O nome dela é Evani. Um beijo, Evani. Não sei se você vai estar assistindo esse vídeo, mas se tiver, ó, guardo aqui com muito carinho. Essa bonequinha muito fofa eu ganhei da Michelle. Michelle, muito obrigada. É de EVA, gente. Coisa mais fofinha do mundo. Isso aqui, ó, gente, coisa mais linda. É uma luminária. Só que estragou, tipo assim, não tá funcionando mais. Eu vou até deixar aqui do lado de fora. Esse porta-batons fofíssimo que eu ganhei do Lar de São José, quando a gente fez um encontrinho solidário lá. Sério, sou apaixonada também. É com a outra logo, ó. Esse Lídia, que é a continuação daquele Ana que fica ali na mesinha, eu ganhei da seguidora Gabi. Muito, muito fofo. Eu sou apaixonada por esse presente. Só que eu uso só o Ana
porque é apenas Ana, tô brincando. Fica muito grande o Ana Lídia. Daí ocupa muito espaço na mesa e fica mais difícil de colocar as outras coisas. Uma das coisas que eu mais queria mostrar pra vocês é isso, ó. Essa pasta aqui, cheia de cartinhas de vocês. Gente, essa caixinha eu ganhei de seguidoras lá em Maragogi. Que coisa mais linda, mais fofa do mundo, gente. Olha só as cartinhas delas. Eu lembro que elas deram vários biscoitinhos. Fiquei muito, muito, muito feliz. Eu acho que a maioria dessas que estão aqui são de encontrinhos em Salvador. Ai, gente, esse flamingo, o que esse flamingo tá fazendo aqui? Eu acho que isso não foi presente de seguidora, mas enfim. Fotos, nossa, que fofo. Ó, tem várias cartinhas, presente. Nossa, eu abri aqui, vai virar uma bagunça. Mas aqui, ó, guardo com muito, muito, muito carinho. Eu fico pensando assim, que um dia eu vou mostrar isso pros meus filhos, pros meus netos, sabe? E eu fico até emocionada. Acho que vocês, às vezes, não têm dimensão do quanto isso é importante pra mim. Essa daqui é a carta do YouTube, de 1 milhão de inscritos. Essa carta é muito, muito, muito legal. Eu lembro que eu mostrei no Stories. Aí aqui, ó, tem várias cartinhas de vocês. Ah, eu ia mostrar essa daqui, mas, ó, da Kézia Nara. Atenção, só a Ana pode abrir, então não vou abrir com vocês. Eu sou apaixonada por carta escrita à mão, sabe? Sério, gente, me mandem mesmo. Se quiser mandar pela caixa postal, quando me ver pessoalmente. Não vou nem abrir aqui tudo pra não virar uma bagunça depois, né? Eu tive que pra arrumar esse negócio, não pra bagunçar. De verdade, isso é muito, muito, muito especial pra mim. Às vezes a gente tá ali no YouTube, tá gravando os vídeos, tá lendo os comentários de vocês, mas às vezes a gente não tem dimensão, sabe, das coisas. Então, quando eu vejo essas cartinhas aqui escritas à mão, tiraram um tempo pra escrever alguma coisa com tanto carinho pra mim, sabe, me deixa muito, muito feliz e muito motivada. Com certeza isso aqui já mudou o meu dia. Me dá aquele ânimo, sabe, de pensar que vocês estão comigo, vocês gostam do meu trabalho e saibam que tudo isso é recíproco. Já me dá um gás, sabe, já me dá um ânimo diferente até pra gravar esse vídeo. Então, vamos lá, a gente precisa de ânimo mesmo pra limpar isso aqui tudo. Agora eu vou realmente começar a limpar as poeiras, então, ó, peguei aqui o balde, vou colocar aqui um cheirinho. Eu amo isso aqui, gente. Ah, eu acho que eu vou começar limpando aqui. Tem um quadrinho aqui, vou abrir mão dele. Ele não quer ficar aqui, então não fique. Eu não desisti, gente. Peguei aquela cola super bonda que tava no frigobar, taquei aqui atrás, colei. Vamos ver se esse negócio não cai agora. Mas enfim, vamos lá, vou dar uma organizada aqui na cozinha. Desliguei o ar-condicionado e agora eu vou limpar as janelas e vou deixar um pouco aberto também pra dar uma arejada, já que a gente quase nunca deixa elas abertas aqui. E complementando aquela dica que eu dei pra vocês de rezar ou ouvir alguma coisa edificante, eu vou deixar aqui na descrição o link de alguns CDs oracionais que eu gosto, algumas pregações que eu gosto bastante. Dêem uma olhada aí no box da descrição do vídeo. Esse aqui é um móvel mais novo, que não tinha quando eu fiz o vídeo de tour. Mas eu tô amando ele, que além dele ser legal pra cenário, ele serviu pra colocar várias das decorações que eu tinha aqui. Guardei também algumas coisas aqui, então eu amei. Aqui eu guardo algumas coisinhas nessa caixa. Tem mais um desses quadrinhos e essa Barbie. O Gabriel que me deu. Gente, achei ela muito linda. Quando eu olho pra ela, eu lembro do meu Big Shop. Esse presente aqui eu ganhei da Ju, Jujuba, quando ela foi pra Londres. Ela trouxe de presente pra mim. Amiga, olha só, tá aqui. Muito, muito obrigada por tudo. Aqui tem esse quadrinho. Foi a capa da revista que a Nádia fez pro TCC dela, que foi nota 10. Fiquei muito, muito feliz de participar com ela desse projeto. Foi bem legal. Tem uma velhinha que, tipo, não funciona muito bem, porque ela é muito pequena e queima aqui quando acende, enfim. Mais um quadrinho com plantinha. Isso aqui, gente, foram umas fotos que eu fiz com a Carla Rodrigues, fotógrafa incrível. A gente sempre fazia várias fotos diferentes, inclusive. Quero matar a saudade, viu? Fazer mais fotos. Daí a Nice Fotos, ó, imprimiu pra mim esse ensaio. Achei muito, muito fofo também. Ah, esse daqui foi um negócio de um perfume, ó, Nina Hick, mas eu guardo outras coisas aqui. A revista com a Raíza Nicásio na capa pra Glamour. Essa revista da Cosmopolitan que eu saí na contracapa, ó, com a campanha de SOS Bomba da Sala Online. Fiquei muito, muito feliz com essa campanha, em fazer parte de tudo isso. E aqui tem esse quadro que é da Casa dos YouTubers. Gente, sério, eu fico muito feliz quando vejo esse quadro, porque pra mim foi um sonho. Quem acompanhou, me conta aqui nos comentários. Aqui eu deixo esse espelho pra quando eu precisar gravar vídeo de maquiagem. Tadã! Olha que lindo, gente. Agora nós vamos para um passo muito importante.
importante que eu tava muito animada, que é aspirar o pó. Sempre que eu vinha limpar aqui, eu vinha com a vassoura, tipo, varria tudo. Depois passava o pano ou jogava água, enfim. Mas sempre era muito complicada a logística disso tudo, porque nunca ficava 100% limpo. Aqui, a sujeira que mais tem é cabelo, porque como eu gravo bastante vídeo de cabelo, sempre cai cabelo aqui. Muito pó também. Eu percebi que o que faltava era um aspirador de pó pra eu realmente conseguir limpar tudo, tirar todos os cantinhos de sujeira, de cabelos, enfim. Mas deixa eu compartilhar aqui com vocês. O banheiro aqui é bem simplesinho, mas ó, tem esse espelho. Esse espelho aqui veio num kit, e a gente só colocou uns pregos aqui. Kit de emergência, vai que precisa, né? Vai que chega alguém aqui que precisa. Tem água micelar também, demaquilante. Temos álcool em gel. Essa espuma aqui da Ruby Rose, sabonete mousse facial de limpeza. E esse sabonete aqui, gente, maravilhoso. Sabonete líquido pras mãos. Escova de dente, porque é uma maratona de vídeos, literalmente, tá até escova de dente. A gente já tem aqui. Tem alguns quadrinhos aqui pra deixar mais fofinho. E aqui, gente, acho que eu nunca mostrei pra vocês, mas eu tenho um desses lavatórios de, tipo, salão de beleza, sabe? Só que ele é bem pequenininho, portátil. Eu usei ele uma vez só pra lavar o cabelo da minha cunhada, mas eu gosto de ter aqui porque se eu precisar lavar o cabelo, enfim, já temos aqui. E esse é o banheiro. Agora que ele já tá limpinho, eu venho e ó, taco um bom ar. Então agora vamos finalmente passar um pano aqui. Outro fato aqui sobre o cantinho é que aqui embaixo da arara temos duas pantufas. E às vezes a gente vem com o sapato fechado, que aí num dia de gravação é muito mais confortável ficar de pantufa, né, gente? Chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado de passar esse tempo aqui junto comigo. Geralmente quando eu venho aqui limpar, ou eu venho sozinha ou eu venho com a minha mãe, mas hoje foi muito legal ter a companhia de vocês por aqui. Amei compartilhar tudo com vocês. Se vocês quiserem mais vídeos nesse estilo, mais estilo vlog mesmo, me contem muito aqui nos comentários e cliquem no gostei pra eu saber. Amei de verdade, assim, de coração, compartilhar esse dia com vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!